hoje estamos aqui recebendo um grande companheiro, um amigo, um representante, vamos dizer assim, do litoral sul de São Paulo, o nosso querido amigo radialista e jornalista Celso Vernizzi. Tudo bem, Celso? Como está você aí em Peruíbe? Tudo bem, prazer falar com você e estou à sua disposição, meu amigo. Tenho saudade de vê-los pessoalmente, mas essa quarentena vai fazer o quê? Tem que ficar, ainda mais eu que sou do grupo de risco, tem que ficar em casa. Sim. E Celso, e como é que você está? Como é que a pandemia, o que tem afetado mais aí em Peruíbe e cidades próximas? A gente sabe que o turismo é um fator preponderante para essas cidades. Como é que você está vendo o comportamento da população, do comércio? Qual é a expectativa dos comerciantes, da população em geral, para que possa ser restabelecida a normalidade? Bom, você sabe que eu fui presidente da Associação Comercial, inclusive nós tivemos a oportunidade de fazer um trabalho assim. A questão do comércio é muito complicada, porque o pessoal está quebrando. Inclusive, houve uma manifestação de comerciantes na cidade, pessoal pressionando a prefeitura para dar uma relaxada, e isso agora determinou até um protocolo que a prefeitura está já distribuindo através da Associação Comercial e de outras entidades aí que são interessadas com tudo de serviço, por exemplo. Então, começa a reabrir devagarinho. Mas ainda não é aquilo que é necessário. Então, muita gente, se não quebrou, está presta. Eu acredito que foi um exagero. Precisava ter fechado aqui na cidade, e entidades da Baixada, por exemplo, menores do que Santos, por exemplo, São Vicente, até Praia Grande, que são cidades mais populosas. Seguindo o protocolo de um isolamento vertical, eu acho que seria suficiente. Eu, por exemplo, acima de 60 anos, pessoas que têm aí, pela idade, comorbidades, alguma dificuldade, deveriam ficar em casa. Agora, os demais, com proteção, com isolamento social, do jeito que foi feito, eu penso que foi muito prejudicial. Por exemplo, as cidades mais do litoral sul para baixo de Caraguá, inclusive do Vale do Ribeira. Pessoal, você sabe, uma rede de supermercados grande, elas que viram, porque há um intersubsidiamento, aquilo que ela fatura na capital, na Grande São Paulo e em outros estados, acaba formando um bolo só. Agora, o pequeno comerciante, o pequeno mercadinho, aquele cara que tem a oficina mecânica, ele não consegue sobreviver de uma outra forma que não seja acabar com as suas economias, vender seus bens. A linha de crédito prometida pelo governo para pequeno e médio comerciante, por exemplo, ela não veio, até agora não surtiu efeito. A gente tem visto aí muita gente reclamar que chega no banco. Ah, não tem. É só o BNDES, só para empresa grande. Empresa pequena, nada. Eu acho que isso, infelizmente, não deveria acontecer em cidades como a nossa. Isolamento vertical, pessoas do grupo de risco e que têm comorbidades, aí sim, ficarem resguardadas, como eu estou, por exemplo. Agora, abaixo de 60 anos, gozando de plena saúde, usa máscara, em gel, se previne, distanciamento de uma pessoa da outra, no transporte coletivo, na farmácia, por exemplo. Eu fui na drogaria São Paulo outro dia, eu fiquei 50 dias confinado aqui dentro, eu e minha mulher. A minha casa é grande, tudo bem. Agora, imagina quem está num apartamento entre quatro paredes, toda lá por cima do quarto, uma sala, e ele não aguenta entrar, precisa sair um pouco. E outro dia, eu mesmo com a casa aberta, acabei saindo. Agora, Celso, Celso, existe o temor, existe o temor, principalmente essas cidades que nem a sua, de Peruíbe, que você está residindo aí agora, as cidades próximas, com Itanhaém, eles não dispõem de sistemas de saúde, principalmente sistemas de saúde mais avançados, né, que requer do TI,
e com respiradores, o que está acontecendo é justamente onde os locais onde tem pouca disponibilidade de leitos têm sofrido mais. A gente tem visto isso acontecer agora no interior de São Paulo, principalmente nos estados do Norte e Nordeste, né? Existe esse temor aí? Como é que está o sistema de saúde dessas cidades, a sul e as cidades próximas? Você acha que está equacionado ou está tendo uma superlotação? Não, hoje a gente tem o caso do Peruíbe, é um hospital de campanha que foi montado na maternidade foi inaugurada em maio, e ela foi transformada na última hora em um hospital de campanha. Então, faltam alguns equipamentos ainda, mas a gente tem uma referência aqui, próxima, em Itanhaém, que é o Hospital Regional. Eu não tenho assim, ideia se ele está na rotação máxima, mas se ele tiver, está próximo. Agora, é porque recebe também de outra cidade que vem para cá. Você tem o Hospital Regional do Estado em Pariquera-Sul, em Itanhaém e em Santos, que é o Guilherme Alves. Esses três hospitais do governo do Estado, eles estão aí resistindo bravamente, mas no topo, né? Santos é que parece que não está recebendo mais pacientes do litoral e outras cidades do litoral. E só de Santos mesmo. Agora, nós temos 8 mortes até aqui, 8 óbitos em Peruíbe. Pelo que eu me lembre, temos 7 ou 8 em Itanhaém, e Bogagora tem menos, tem 3 ou 4. E tem muitos casos suspeitos. Tem alguns que já foram descartados, já tiveram alta, né? Eu não tenho o número exato, mas não são casos assim muito graves, estão sendo tratados, tá razoavelmente. Mas a gente se preocupa, é claro. Mas tem muita gente, o Roberto, amigas e amigos que estão aí nos vendo. Não é só aqui, não. Que não tem responsabilidade nenhuma. Você Nenhuma só acredita então, passa. Celso, que, por exemplo, existe uma perspectiva que está sendo apresentada agora de que possivelmente a reabertura parcial se dê a partir do dia 1º de junho. E para nós que somos aqui do litoral, o fator é complicador é que nós vamos pegar uma temporada de inverno, onde normalmente não é uma temporada tão forte como o verão, que já foi praticamente perdida, né? Meia perdida, vamos dizer assim, né? Você vê com essa questão da recuperação econômica, que eu acho que vai ser um fator preponderante, a retomada dessas atividades, como é que você está vendo aí a possibilidade dessa retomada? As cidades estão se preparando com algumas ações especiais. Como é que você vê essa possibilidade? Existe algum plano para recuperação nesse período que vai ocorrer agora com a reabertura parcial? É um protocolo, né, sendo estabelecido aí pela prefeitura para voltar gradativamente. O Estado deve anunciar amanhã, no seu dia, não sei se você tem mais informações. O Estado deve anunciar amanhã, o governador, A ideia é que existe uma. uma reabertura parcial do comércio em alguma cidade, que eu vejo mais, vou seguir aí um protocolo que é variável de acordo com a cidade, número de habitantes, etc. Agora, aqui especificamente, eu digo para você, o comerciante, que vai começar, infelizmente, a laçar o consumidor, porque não basta só abrir o comércio, ele está sem dinheiro. A grande massa está sem dinheiro, não tem como consumir. Vem os R$ 600 aí de auxílio emergencial, o camarada vai no mercado e compra o que comer. Agora, as lojas ali, o comércio que vive de tecidos, venda de roupas, essas coisas, loja mecânica, por exemplo, oficina mecânica. Então, eu acho que vai ser complicado, viu, Roberto? Aliás, não só aqui não, no Brasil inteiro. Bem, Celso, eu agradeço muito a sua participação. Espero poder contar com você em outras oportunidades.
Você que é uma das lideranças aí do Litoral Sul. E agradeço mais uma vez a sua participação. Eu é que agradeço a oportunidade de estar aqui com você, André. A gente é amigo de longa data, você, com a Maria, e a gente tem aí uma grande satisfação de estar falando agora através dessa oportunidade que o Boc News está permitindo para todos aqueles que já gostavam do impresso e agora passam a gostar também dessa prestação de serviço que se faz através desse novo meio, né? E é muito importante que cada vez mais chega aos lares, a todos os lugares, né? Muito. Um abraço, Um Beto. abraço Muito para obrigado. você, Celso. Obrigado. Bom, e com esse contato com o Celso Vernizzi, estamos encerrando mais um Notícias do Dia da Boc News TV. Nos acompanhe no YouTube e no Facebook.